sobre Alicia Picani. É tão preciosa, tão primorosa, é de uma beleza tão grande, de um êxito artístico tão formidável, que olha, eu acho que poucas vezes eu fui arrebatada de tal maneira. Quando vejo falar em mal da Seihan. Já começo dizendo que eu sei que eu vou comprar a briga de novo. Sobre a Beisun. Eu acho que eu vou causar desilusão e dor a vocês. Sobre Seiron Corhan. Mas diva não é diva por acaso. A mulher, com tudo isso, tem um carisma. Enche a tela e aquele vozeirão também. Minha opinião final sobre a Dizzy. Nem precisava ter os outros indicados. Vamos acabar com isso, dá o Oscar pra ele e pronto.